Ao vento, 190 graus, 069, temperatura 36 graus. Ajusta o altímetro no 019. Afirmativo, 2.310. Azul 2788, rádio para o paciente. Opções permanece, reporte, cruzamento. Vou cruzar com ele quanto mais anda, mas enquanto mais anda. É? Vou cruzar com ele quanto mais anda, bora. Me dê uma coisa. Não, lá fora, vamos fechar essa porta primeiro. Esse é meio caminho, que é o tempo que o avião cruza aqui em cima. Que é o tempo que o avião cruza aqui em cima, vai rodando na rua aqui. Vai por aí. É. Então a gente quer saber aqui, lá, horizonte. Pronto, coroa. Não dou jeito quando eu vou para mandar acontecer. Eu não dou trégua não, mas pra esse brinquedo não, não dou trégua não, meu filho. Quando eu marco, eu marco. Deixa o carro para lá. Já era. Pronto. Estrada eita alcançada. Porra. Pois não era mesmo, Júnior. Agora eu brinco com esse terreno. Agora eu brinco com esse terreno. Quando o mar território é meu. Querendo me chão ouvir, me fiz passar, sou eu. Simbora pra uma pausa ali no ponto. Uma pausinha desse ano no ponto, uma pausinha no filme. Daqui a meia hora ele passa de novo. Eita, foi mesmo. Eita, Júnior. Oxá, bem capim! Oxi, se passar de 20 anos sou eu! Você. Não sabe nada. Ó, sinto pra nós! Sinto pra nós! Estamos aqui nesse propósito aqui, você não tá entendendo nada quanto mais nosso segredo! Tá bom! Pronto, agora 1h42, 2h05, vamos ver se é ônibus, né? Que hora chega, né? É. Vai que chega na mesma hora. É. Já dá tempo para comentar o problema. É a de três sair não, meu filho.
Fala aí. Terra dos pés juntos. Tô eu fora. Eu ia dizendo centenário. É, terra dos pés juntos. É centenário mesmo. Então, tô fora. Passo direto, esqueça que eu existo. E esqueça que eu existo, que eu tenho mais o que fazer pra trabalhar pra esse carro, velho. Motorista, será que é indivíduo? Não, vai pro aqui. Esse aí é pronto, tá no mesmo. Vai sair aí um presidente. Eu só visto essa finalização aqui no avião, lá em casa não. Lá em casa não. Eu sei. É quando o avião dá as costas, eu já arranco fora e simbora pra o balde. Não, não joga fora não, ela não, é nova. Não, ela é pra emergência só, pro avião só. Eu sei. Bota ela lá no lavador de roupa, não, dando Terezinha. Não, Terezinha, não, não, aqui ela nem sabe que isso aqui existe, aqui é escondido. Ah, é? É escondido pra não se meter, tudo quer controlar, né? Quer controlar esse brinquedo aqui, né, ó. E eu não dou lugar, né? Tem que controlar isso aqui, né? Eu não dou lugar. Quanto mais. Aí o que, é que acontece? Aí esconde, só usa o avião. Passou o avião. Outro maldito, outro dois ali ainda, pra piorar.